Estimadas e estimados munícipes, estamos uma vez mais na época natalícia, a época por excelência da família, dos amigos, uma época onde valores como a solidariedade, a fraternidade ganham importância maior. Como é também normal, nesta época é também tempo de fazer balanço daquilo que foi o ano que agora está quase a terminar, o ano 2023, um ano marcado, infelizmente, pela guerra, neste caso por duas guerras, por uma inflação que tocou a todos os portugueses de uma forma bastante presente e que naturalmente os afetou, em particular, aqueles com menos condições sociais. Mas também foi um ano, no que respeita aqui ao nosso concelho, um ano de realização de muitos projetos, de muito investimento. Eu direi mesmo que foi o ano onde mais investimento houve, investimento municipal no nosso concelho, nas diversas áreas, na regeneração urbana, na cultura, no desporto, na educação. Projetos, a título de exemplo, importantíssimos para o desenvolvimento económico e social, o exemplo da requalificação, ampliação e requalificação da área empresarial de Vila Nova de Santo André, a requalificação do bairro dos Serrotes, a requalificação do Jardim Municipal, a conclusão das obras do cinema de Alvalade, a quase conclusão das obras do Cine Teatro de Ermidas do Sado, o arranque das obras da Loja do Cidadão, que estão em curso e que esperemos que para o ano a Loja do Cidadão esteja a funcionar e seja mais um serviço público para as nossas populações, e por isso foi também um ano a este nível, um ano positivo. Naturalmente que ainda há muito a fazer e aquilo que vos quero garantir é que podem continuar a contar connosco, com os trabalhadores da Câmara Municipal de Santiago Cacém, e que também aproveito a oportunidade para lhes endereçar um cumprimento especial e umas boas festas. E por isso, esperemos que o ano de 2024 seja um ano sem guerra, um ano da paz, um ano que possa contribuir para mais e melhor qualidade de vida das nossas populações. É isso que nós desejamos. E naturalmente que, para finalizar esta minha intervenção, desejar-vos a todos umas boas festas, junto de quem mais amo, da família, dos amigos, um bom Natal e um excelente 2024.